alfabetização não se faz por achismos, né? Mas, na verdade, eu vou ler aqui do jeito que está, né? Educação não se faz com achismo. Não é assim. Professor comum faz porque acha. Professor especialista faz porque tem certeza e respaldo. Professor comum, você vai ver professor comum falando assim: ah, mas eu acho que é assim. Aí o professor especialista fala assim: não, olha só, eu não acho nada. Eu sei que o cérebro, ele aprende melhor com os estímulos assim, assim, assado. Então, por isso que eu estou trabalhando assim com os meus alunos. Existe uma diferença entre o professor comum e o professor especialista.